O período seco já tem atuado em algumas partes do nosso país. E nesse período, ocorre um dos eventos mais belos da natureza brasileira, a floração dos ipês, a árvore símbolo do Cerrado. Essas árvores têm diferentes cores, roxo, rosa, branco e o mais comum é o amarelo. A professora Kênia Tronco, do Departamento de Engenharia Florestal do campus da UNIR de Rolim de Moura, nos explica como e por que acontece esse processo. O ipê é uma espécie considerada caduca, ou seja, ela tem como característica perder todas as folhas por alguma intempérie, ou seja, excesso de frio intenso ou seca intensa, como é aqui. Por isso ela é considerada uma espécie altamente plástica, ou seja, a gente vai encontrar ipê no bioma amazônico, no cerrado, na Mata Atlântica. Então lá no Rio Grande do Sul ela perde as folhas devido ao frio intenso, é um mecanismo de adaptação e de sobrevivência dela. E aqui ela perde as folhas como mecanismo de sobrevivência pela seca intensa. Quando há essa seca intensa, aciona esse mecanismo de adaptação. Ela pensa, opa, se eu não fizer alguma coisa, eu não vou conseguir sobreviver. E daí ela emite floração. Então, o período de perda de folhas dela, que é agora nesse auge de estresse hídrico, culmina com o período de início de brotação dela, que é devido à alta luminosidade. Por isso que a gente tem nesse período essa intensa floração. Todo esse processo ocorre como um indicador ambiental de umidade, onde acontece visivelmente as mudanças climáticas. Um ano ela inicia algumas semanas antes, no outro ano algumas semanas depois, justamente porque ela tem esse mecanismo de adaptação para essas fenofases, como a gente fala. Então, ela funciona como um indicador ambiental de umidade. Ela entende que a partir de agora a umidade do ar vai começar a aumentar. Tem gente que tem aqueles galinhos que diz quando a umidade do ar aumenta, e a gente tem o ipê. Então, um olhar sensível, a gente percebe essas mudanças bruscas, mas nesses períodos ambientais aí, o ipê nos mostra. Cada espécie de ipê tem o seu período de floração. A gente teve primeiro a floração do ipê roxo, agora a gente está na floração do ipê amarelo e depois, mais tardamente, a gente tem a floração do ipê branco. E a duração das flores? Aí também tem um período bem curto, né? Em torno de 5 a 7 dias é o período de duração das flores. Já o branco, ele já tem uma duração de apenas 2 dias. Então aproveitem, tirem fotos, guardem na memória, porque é muito curto esse período de floração. E nessa época, muitos aproveitam para tirar fotos e apreciar essa beleza da natureza. E a engenheira florestal ainda dá uma dica de como fazer para cultivar essa bela espécie. A gente não pode esquecer do potencial ornamental dele. A gente também tem o potencial fitoterápico, extremamente utilizado, principalmente a casca, potencial madeireiro e também o potencial de recuperação de área degradada. Ela é essencial. Só que não adianta também coletar a semente e deixar guardada. O potencial de germinação ele vai diminuindo. Então, dali a um mês que você colheu essas sementes, ela já vai perder assim, metade da germinação. O negócio é coletar sementes, agora, a partir de agora vai vir a floração, daí depois vai vir a frutificação e ela vai liberar as sementes. Vamos coletar essas sementes, vamos germinar e vamos ajudar a manter o ipê no nosso ambiente, na nossa cidade.